mulher! Como é que chama aí, rapá? Show do milhão, aí, eu vou ficar até mostrando o material, ó. Tome! Tome! Dá, garota, na cara da câmera! Mais um aqui, não é repetido não, mano. Olha a cara da garota, os olhos amarelos. Só na chupetinha dela, olha aqui a chupetinha dela, olha aí. Olha o baldinho também. E aí a quarta, produzindo. Pô, toda hora parece até que é repetindo, amarelão. Mais uma na chupetinha aqui. Olha a quinta, Maria, vamos pra próxima. Aí vamos pra sexta, Maria. A chupetinha, mané. Só na perereca. Tamanho da noção. Tá largado. Vem não, secador. Vem não. Tem que ter as manhas pra entrar, porra.